来不都躲着了吗？大的，啊，都躲对下一个躲的。Fala aí, meus consagrados e minhas consagradas. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E hoje, galera, jogaremos aí mais um game do Sonic.exe. Desta vez, aparentemente, pelo que tudo indica, esse aqui vai ser mais interessante. Por quê, galera? Primeiro porque, aparentemente, isso aqui foi feito por brasileiros. Pois é. Eu acho que isso aqui é um time de brasileiros, pelo que eu estou vendo aqui, Israel Games, tá ligado? É o nome da equipe que desenvolveu esta coisa gostosa que a gente tá prestes a jogar aqui. Enfim, me confirmem se isso aqui é feito por brasileiros mesmo, tá? Vocês sabem que às vezes eu falo umas bostas aqui que eu não tenho certeza, tá ligado? Mas enfim, Israel Games, tem cara de ser por brasileiros isso aqui, né? Tem cara de ser feito por brasileiros? Não sei, tá ligado? Sonic.exe After Fear, galera. Isso aí é um jogo que se passa depois do medo. Depois do medo do quê? Depois do medo que eu tenho de jogar isso aqui. Depois de ter jogado aquela bosta do YouTube.exe. Eu estou com medo. Isso aqui vai se passar depois do medo. O que eu tô falando, velho? Bom, eu sinceramente não sei o que esperar aqui desse jogo, tá? Eu não vi absolutamente nada dele, somente a página do Game Jolt. Eu tava tentando entender o porquê exatamente se chamava Sonic.exe After Fear. Eu tava achando que era uma continuação não oficial, obviamente, daquele jogo antigo lá, vocês lembram? Sonic.exe in Fear's Doll El Assassino, tá ligado? Por que que eu acho isso? Porque o nome do jogo era Fear, Sonic Fear, isso! Sonic Fear, lembrei agora, Sonic Fear 2, um bagulho assim. Uma porra assim. E o nome desse executável aqui é Project AF, tá ligado? AF, imagino que seja After Fear, Tales Doll. Ou seja, aquele jogo lá que a gente jogou no passado tinha a ver com Tales Doll, que era o assassino. Enfim, eu acho que isso aqui é uma continuação, tá? Isso aqui é um chute meu, eu ainda não joguei essa bagaça e a gente vai jogar agora porque eu estou curioso, assim como vocês também. Detalhe, na página de download do jogo tem dois arquivos, tá? Tem um EZE Blue Battle, tá ligado? Que eu imagino que seja um aplicativo só de uma batalha específica aí, não sei o que que é. E tem um aplicativo da demo mesmo, que esse jogo é uma demo. Lembrando que vai estar tudo aqui na descrição, bonitinho, pra vocês poderem acessar à vontade, tá bom? Se esse jogo foi feito mesmo por brasileiros, se você for brasileiro, se você criou esse jogo e tá vendo isso aí, comenta aí embaixo pra eu ter certeza, ou me corrijam se eu estiver errado. Vamos ver isso aqui, Sonic.exe, depois do medo que eu tô do YouTube.exe, vamos lá. Oh! Esse fangame possui uma dublagem em português, você quer... Mano! Oh! Tá respondido. Tá respondida. É feito por Ué. Ué BR. Ué! Eu não sei, é diferente a gente ver um Sonic.exe feito por brasileiro, tá ligado? É lógico que eu vou habilitar, porque eu quero ouvir a dublagem deste jogo. Detalhe, sempre quis, ainda quero fazer trampos com dublagem, com atuação. Se vocês quiserem me convidar pra alguma coisa do tipo, seja pra um projeto pequeno, projeto grande, fique à vontade, tá? Vou aceitar o convite com muito prazer, tá? Bom, sem mais delongas, vamos começar aqui. Eu vou habilitar, obviamente, né? Israel Games. Pô, gostei dessa tela de... Oh, dublagem português, viado! Da hora pra caralho, mano. Vocês estão ouvindo? Eu não preciso nem traduzir. Ele já se traduz. Precisamos matar as garotas. Nossa, pra que matar as garotas? Caralho, essa voz do Soneco tá macabra, velho. Tá da hora. Essas são as garotas que eu preciso matar. To kill there? É, tá meio errado aí, mas enfim. Gostei desse ícone do Sonic.exe. Eu não sei de onde que é esse ícone aí, tá ligado? Alguém sabe de onde que é esse ícone aí? Eu realmente não sei de onde é esse desenho, mas tá legal pra caramba, enfim. Eu estou a caminho, garotas. Nossa, ó. Mano, minha teta até ficou dura, velho. Calma, tô bem. Caralho, que bagulho da hora, velho! Olha isso! Entendi. Já esperava por algo do tipo. Tô bem. Da onde que é esse ícone do Sonic, velho? Meu Deus do céu, para com essa porra, velho. Start game, select chapter. Como é que eu seleciono os rolês, velho? Eu só cliquei na tela, velho. Esse cara quer matar meus amigos? Não. Eu não vou deixar que ele faça isso. Ai, que legal, português! Eu vou salvar todos os meus amigos. Então, matá-lo. Você não vai atrapalhar meu plano tão fácil assim. Sonic derrete, mano.
estranho ele falar Sonic the Hedgehog em inglês, né? Deve ser Sonic por isso, né? Eu tinha te matado, e eu posso fazer de novo. Porém, eu vou te teleportar pra outra dimensão. Fica à vontade, velho. Me teletransporta lá pra dimensão das sombras lá, velho. Nem sei que foi. Cara, a dublagem disso aqui tá muito legal, velho. Na moral, quem dublou? Meu Deus! Já vai jogar essa coisa bonita na minha cara? Bom, Metrópolis Abandonada. Vamos, cadê os controles? Como é que eu pulo? Como é que eu faço alguma coisa? O que eu fiz? O que eu fiz, velho? Essa, viado. Se você aperta o B, tipo, o bagulho começa a bugar, velho. Que é isso, mano? Tá, eu preciso aprender a pular no jogo, né, viado? Eu não consigo fazer nada sem pular. Eu sou o soneco, velho. Vamos lá. Vamos tentar apertar os rolês aqui. Calma aí. Ó, eu aperto o R ele volta, mano. Caralho, mano. Spin dash, velho. Spin dash das... Eu não tenho como pular, velho. Ah, é o... Ah, você quer me fuder, jogo? Você quer me fuder, você bota o shift pra pular, né, velho? Porra, ó. Tecla de aderência, caralho. Tecla de aderência, porra. Aff, mano, beleza. Eu vou tentar tomar cuidado com o shift aqui. Eu tenho que desativar essa tecla de aderência mijada. Eu sei que dá pra desativar isso aqui. Mas é... Eu sempre esqueço e meio que vira um meme no canal, então, enfim. Spin dash. Beleza, ele tem o spin dash. Só o spin dash. Não tem o insta shield, não tem o drop dash também, aparentemente, né? Meu Deus, eu tô com medo dessa mola, velho. Bom, tem o íconezinho do Sonic ali em cima que tá muito bonito. E eu gostei muito dessa ambientação, cara. Metrópolis Abandonada tá muito macabra, velho. As texturas estão bem legais. É só elogiar, né? Eu vou parar de elogiar os jogos que eu jogo. Eu vou parar, cara. Porque só elogiar, o jogo vai e te caga na cabeça, velho. Te pega pela cabeça e te joge, tá ligado? Literalmente, mano. Mola desgraçada do cacete, velho. Aê. Não... Ah! Eu não sei o que... O que tá acontecendo aqui, velho? O bicho, ele foi sem parar, velho. Tá. O jogo, ele não funciona exatamente como um jogo do Sonic comum, tá? As mecânicas e a física tá bem diferente. Filha da vaca! Meu Deus! Meu Deus, o que é isso? Ah, ringue, eu quero ringue. Eu quero ringue pra caralho, velho. Que é isso, velho? Que porra é essa, mano? Tá, vou tentar. Puta que uma merda, velho. Ah, tá. Beleza, tem que vir pra cá. Tá, por enquanto a gente tá ok, hein? Cara, você tá vendo como a atmosfera faz toda a porra da diferença num jogo desse, velho? A falta de música já tá boa o suficiente. Eu já tô tenso pra caralho. O jogo não precisa ter uma... Ah, música! Meu Deus! Que porra é essa, velho? Pera aí. Eu acho que eu acertei ele. Não sei o que tá acontecendo. Eu não sei o que... Meu Deus! Entendi. Não, legal isso aí. Como que eu acerto essa bosta? Ah, agora acertei, ó. Mano, não tem como você acertar o bicho sem ele te acertar primeiro, tá ligado? Olha isso! Eu vou priorizar o anel, foda-se. Olha a cagada que eu tô fazendo nesse boss, velho. Pega o anel! Fudeu. Puta, que bagulho. Essa é a mesma risada do Tails Doll. No Sonic Fear em Tails Doll, ela é assassino, tá ligado? Então acho que... É lógico que a música do Garfield não podia faltar, né, meu consagrado? Não, não quero desistir, agora. Você tá me tirando, né, brother? Ah, vai tomar no seu cu. Vai tomar no seu cu, jogo, na moral. Vai se fuder com todas as letras da palavra, velho. Não dá pra matar essa bicha, não, velho. Eu tenho uma estratégia. E acabou não dando nada certo. Quanto hit será que ele leva pra até morrer? Pega, pega, pega! Quê? Agora eu pego ele. Ah, filha da vaca! Tecla de aderência do caralho! Brother, não dá. Não dá. Ah, se você apertar o R, eu não entendi o que acontece, tá ligado? Acho que ele reinicia o cenário atual, velho. Sei lá, mano. Se aperta o R, o bagulho reinicia. R de restart. Nossa, que canalha, velho, começar a batalha assim, velho. É muito canalha, mano. Mal começou e já com zero pacas esse jogo do caralho.
Boa! Chupa! Otário. Cidade escura. Não mudou muita coisa não, né, meu consagrado? Ai! Peraí, isso é um J? Que porra é essa? Ah, é um C, velho. Que letra é essa, desgraça, Leia? Ah, apertei o R. Que merda de letra é essa, velho? Será que eu tenho que clicar? Por favor, me ajude. Vitor! Salve-me e salve meu amigo Luan. Que Luan, velho? Luan Gameplays, mano? Quem que é Vitor, velho? Quem que é Vitor, velho? Que merda é essa? Quem que são esses textos de camiseta? Que é esse Vitor? Quem é Luan, cara? Vitor Miller! Meu Deus do céu. Só porque eu descobri que era o Vitor. Você não tá cantando a música do Fred, né, seu arrombado? Ele tá cantando a música do Fred. Ele tá cantando a música do Fred, este corno. Ele tá cantando a música do Fred. O que que tá acontecendo? Eu não sei, eu só tô indo. Ah, legal. Da hora. Filha da vaca. Nossa, 0-0. O tempo não aumenta. Caralho, virou... Ai! Caralho, viado. O bagulho ficou intenso. Ficou interessante agora. Ficou interessante pra caralho. Tá, vamos tentar escapar dessa bosta, então. Vamos lá. Tá, beleza. A gente morreu aqui, certo? Oxe, agora o tempo destravou. Que porra é essa, velho? Vai. Não, desgraça, Leia. Não. Não! Aê! Escapamos, porra. Pelo menos isso aqui não é Kaizo. Isso aqui dá pra passar, velho. Oxi. Caralho. Ó, epilepsia. Caraca, Deus do céu. O bicho tá puto. Olha que o bicho tá puto pra caralho, velho. Meu Deus, velho. Tá muito puto, velho. Você está pronto? Sempre estou pronto, meu rei. E aí, que é isso? Nossa, virou Dragon Ball Z. Que isso? Cara, virou um mega boss, velho. Virou um mega boss do rolê. Ai, filha da vaca. Piranha. Piranhuda, toda piranhuda. Piranhata. Ai, que vagabundo, mano. Me fudi, velho. Tomei no cu. Será que tá parecendo a música do Goosebumps, tá ligado? Eu vou começar assim já, porque eu já consigo dar uns hits nele, tá ligado? Eu não tanco isso, velho. Eu não tanco isso, cara. Mano, melhor jogo, velho. Lodge. Eu tô tentando processar o que acabou de acontecer. Pera, viado. Ai! Caralho, velho. Bicho putão, mano. Tomei um susto com esse arrombado, velho. Não dá pra matar ele. Ah, dá sim. Pera aí. Dá? Ah, é, dá. Nossa, tem que dar 4 hits no desgraçado. Meu Deus, gostei dessa versão da música da Marble Zone. Tá da hora. E a fase tá bem nostálgica. Ai, filha da puta! Não, isso é do Sonic Fear and Tails Doll, é o assassino. Ai, para com essa vagabunda. Meu Deus, fodeu, velho. Tô sem ring. Tô sem ring nenhum, velho. Ah, eu consigo subir, pelo menos. Nossa, parece... Justo. Extremamente justo. Justo que nem a sua irmã. Agora você me acerta? Tá tipo um bagulho bizarro, tá ligado? Não... Que porra é essa, velho? Para com essa cara... Tira essa cara horrível da minha cara. Ah, vai tomar no seu cu, velho. Não, pera aí. Eu tenho que me manter com os ring, velho, senão... Eu tenho que manter os ring, velho. Pera aí, não teve outro jogo do Tails Doll que a gente jogou que tinha Marble Zone também, que era nessa... Pega essa porra! Vai! Eu sinto que eu tô perto. Pega essa porra, vai. Meu, que agonia isso aqui! Você passou da minha passadora, e mesmo assim conseguiu sobreviver. Eu não entendo como que você conseguiu. Mas eu tenho que parabenizar, pois eu sei que você deve estar sofrendo. Eu tenho certeza que esse povo deve fazer sua vida mais um dia. Eu tenho certeza que você deve estar morrendo. Então eu vou dar um bate-bate. Então se prepare, o seu fim está próximo. Oxi! Espera, aquilo que eu estou vendo é o Sonic? Olha, junto com o boneco flutuante? Mas espera, tem um motorista ali. Que voz fofa da porra, mano. Espera, é o Sonic EZ. Eles vão matar o Sonic. Não! Prepare-se para a sua última batalha. Parabéns. Voz bonita. Ai! Essa porra não é bonita, não. Ah, não, velho. Mais uma.
Tá, e aí? O que eu tenho que fazer? A gente é o Tails agora. A gente é o Tails e tem o Soneco.exe aqui. O que eu acabei de fazer? Eu não entendi. Nossa senhora! Ah, eu tenho que pular nele. Ah, então isso aqui é fácil. Essa porra é fácil. É só eu ficar com o ring aqui. Nossa, você é um bosta, hein, Sonic.exe. Porque não tem como escapar disso. É literalmente impossível, tá ligado? Não, eu acabei de escapar. Esquece tudo que eu falei. Aí, tomei no cu. Olha isso. É muito treta, velho. Pera aí. Pega! Nossa, bem na hora. Pera aí. Acho que falta um, hein? Se for 5 hits também, falta um. Vai! Pera aí, eu não tô dando dano nele. Eu não tô entendendo, eu só tô batendo. Pera aí. Ah, eu acho que eu tenho que bater nele quando ele tá sem o escudo, velho. Puta, agora fodeu, velho. Nossa, agora fodeu, velho. Pera aí. Tenta outra coisa. Ah, beleza. Consegui dar um hit, pelo menos. Pera aí. Agora sim, agora eu tenho que bater nele. Ah, beleza, porra. Beleza. Não posso ser precoce aqui. Fudeu. É, foi precoce, tomei no cu. Peguei! Quantos hits que esse trouxa tem que tomar, velho? Será que é mais um? Vamos ver. Boa. Por enquanto a gente tá indo bem. Nossa, esse fundo tá bonito demais, hein? Puta que lá merda. Ele vai demorar 3 horas pra morrer, tá ligado? 3 horas. Ele não morre! Pera aí, eu priorizo o anel, velho. Ah, ele fica rindo eternamente até eu bater nele. Ah, beleza. Facilita o processo. Esse lugar é tão escuro e até agora não achei o Sonic. Onde será que ele está? Conheço essa voz. Caralho, foi minha irmã, velho. Puta merda, minha irmã dublou o jogo. Não, brincadeiras à parte, eu adoro como no desenho tá M moderna e no sprite tá M clássica, mas beleza, isso é só um detalhe. Até agora as vozes estão bem legais, cara. As vozes que eles colocaram estão encaixando legal, velho. Eu gostei. Acabou. Ah, velho. Aqui as vozes. Eze Blue, Eze Red, que tem mais monstro.exe. Israel, Alex Kid Game. Alex Kid Game Matrix. Elias, nível mais difícil, Graziele. Tá aí, ó. Crédito aos dubladores, velho. Tudo com EBR, cara. Mano. Vocês estão de parabéns. Achei esse .exe de veras interessante. E a dublagem se superou bastante. Acabou? Tem mais alguma coisa? É, acabou. Bom, obviamente, como o próprio jogo já falou, eu sou um idiota e essa aqui é uma demo, tá ligado? Pera aí, não acabou ainda. Tem mais, velho. Tem um .exe Blue Battle lá que eu baixei, velho. Vamos ver essa bagaça. Ok, Sega. Powered by Sonic Base Engine. Ah, pelo menos agora a gente sabe a engine que é usada. Mas agora eu vou fazer funcionar. Quê? Que isso, velho? Isso vai te matar, Sonic. Eu tenho uma missão que fez com que eu aceitasse isso. Foi um ótimo prêmio para uma missão fácil. Aproveite sua morte. Ah, então obviamente eu acho que é só um boss mesmo. Nossa! Meu Jesus Cristo, pera aí. Nossa, eu dou um homing attack no ar. Pera aí. Caralho, mano, o maluco tá tipo shinobi, velho. Essa música tá fantástica. A música do Metal Sonic é mixada, velho. Pelo menos agora o botão de pular é no Z, né? Não é no Shift mais. Já é uma melhora. Ah, só que agora você só pode bater nele se você dá um homing attack, ó. Senão você não bate nele. Caralho, mano. Pesado, velho. Esse boss aqui é pesado. Isso aqui é tipo um Kaizo, tá ligado? Olha isso, mano. Não para. Olha que shinobi desgraçado, velho. Mano, isso aqui não dá. Isso aqui é muito pro meu calibre. Não dá. Arregou. Eu peço desculpas ao senhor, à senhora, mas o rapaz arregou. Real oficial, eu gostei da demo. Foi interessante. Entendi porra nenhuma da história. Não parece ser uma continuação daquele Sonic Fear. Apesar de ter elementos dele, mas eu não sei. Eu não sei, tá ligado? Pra mim a história ficou bem confusa, não sabia o que tava acontecendo, qual era a situação, como que o Sonic foi para lá. Pra mim faltou um pouco mais de contexto, a não ser que isso seja uma continuação de um outro jogo que eu ainda não conheço, tá ligado? Confirmem pra mim nos comentários. Mas no geral, ó, os gráficos estão ok, estão legais, a música também tá legal, eu gostei das texturas, especialmente da primeira fase, né? Os chefes interessantes, engraçados, tá ligado? Eles não estão cheatados, eles estão engraçados, porque vocês viram que eu matei o bicho lá sem tentar nem nada. Os sprites estão legais, a física tá mais ou menos, poderia ser melhor, tá ligado? E a dublagem eu adorei, velho. Pra mim deu um toque de ouro no bagulho, velho. Adorei. Então parabéns pras pessoas que dublaram, que participaram desse projeto. Eu não aguardo de ver a versão completa do jogo aí, viu? Vamos ver o que nos aguarda aí nesta bagaceira bagaçada. Então, meus queridos, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse jogo. Eu achei interessante, eu gostei de coração aí. Então, vamos ver aí o que eles têm pra gente. Eu já falei isso, né?
Eu fiquei tão bugado com esse Fear aí bugado que eu realmente fiquei bugado também. Mas enfim, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o like aí embaixo. Se inscrevam no canal se vocês não estão inscritos. Aqui a gente traz tudo mais um pouco sobre jogos de terror e outras bizarrices.exe. E é isso aí, meus queridos. Se vocês quiserem seguir a nossa fanpage do Facebook, link aqui na descrição. Servidor do Discord também. Meu Instagram pessoal, quem quiser me seguir lá e acompanhar as bizarrices que eu posto, fica à vontade também. E é isso aí, galera. Então a gente se vê no próximo vídeo. Eu vou me despedindo por aqui. E eu vou ter que passar um Avast fudido, fudidamente, neste PC fudido, tá? Então, ó, um beijo pra todos vocês. Valeu, falou, até mais.